e Santo Espírito, nós estamos aqui. Santo Espírito, nós estamos aqui. Você pode levantar suas mãos para o céu e dizer: Santo Espírito, Santo Espírito, nós estamos aqui. Santo Espírito, nós estamos aqui. Pra que você está aqui? Pra que você está aqui? Pra te adorar, Senhor. Pra te adorar, Senhor. E pra te adorar. Espírito, nós estamos aqui pra te adorar, pra te adorar, Senhor, pra te adorar, Senhor, pra te adorar. Pra te adorar,
Espírito, nós estamos aqui. Santo Espírito, nós estamos aqui. Estamos aqui, Santo Espírito, nós estamos aqui. Estamos aqui, não vamos sair daqui. Nós queremos mais, Santo Espírito de Deus, nós queremos mais. Sabemos que és uma fonte inesgotável e por isso nós queremos mais, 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 mais. Nosso amigo, aquele que nunca nos deixou. Santo Espírito de Deus, como te amamos. Seja entronizado aqui nesse lugar. Aleluia, aleluia, aleluia. Com as mãos levantadas, pra te adorar. Mão para alguém que está ao seu lado aí, levante a mão dela para o céu e diga: Santo Espírito, nós estamos aqui. Pela última vez, levante a sua mão e grita isso, vai! Santo